Você que não abre mão de um pãozinho de manhã, e é muito bom mesmo, a gente vai te ensinar uma receita que vai ajudar a economizar. Quem vai colocar a mão na massa hoje? Tá lá, ó. Josmar Leite. Bom dia, Josmar. Bom dia, Dani. Bom dia, Rio Grande. Não sou bem eu, viu? É a Cláudia que vai colocar a mão na massa aqui. Ela vai nos ensinar a fazer três pães como este aqui, ó. Estamos com os ingredientes todos prontos. E três pães como este, Cláudia, custam quanto? R$4. Quatro pilinha! Daqui a pouco a gente volta com a receita para você aprender a fazer em casa e quem sabe ganhar um dinheiro extra. Opa, tá bom demais, todo mundo ligado aqui no Bom Dia. Até já, Josmar. Dani, ó, vem coisa boa, porque a professora Cláudia, ela já fez panetone aqui pra gente. Ela já fez o lombinho, bom, né? Tava maravilhoso. Então, ó, não dá para perder mesmo. Vamos agora... E aí, para quem não abre mão de ficar sem o pão... Que tal aprender a fazer pão em casa, gastando pouquinho, quem sabe até fazer para vender para fora, faturar uma graninha extra? Hoje a gente vai te ensinar uma receita bem simples e bem barata, com R$4, viu gente? R$4 dá para fazer um pão fresquinho para a família toda. Vamos lá, Josmar Leite vai mostrar para a gente. Ele já disse que não é bem ele que vai colocar a mão na massa, mas eu quero saber, sabe fazer pão ou vai aprender hoje então, Josmar? Vamos aprender juntos, né? Esse é o bom do Bom Dia aqui, que a gente aprende muitas coisas. E não é só apenas um pão, viu? São três pãezinhos a este aqui, que a gente vai aprender a fazer com R$4. A Cláudia Vitória, professora do curso de confeitaria do Senac, está aqui com a gente. Bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo. Vamos fazer um pãozinho hoje, né? Vamos lá e ensinar o povo de casa, né, a economizar, também colocar a mão na massa, que sempre é tão legal. O que que a gente usa para fazer esse pão, Cláudia? Nós vamos usar a água, o fermento biológico seco, açúcar, 3 colheres de açúcar, 1 colher de chá de sal, óleo e um ovo. A receita está na tela aí, né, para a turma poder acompanhar. Aqui tem farinha de trigo. Então vamos lá, vamos começar os trabalhos? Vamos começar o trabalho. Começando pela água. A água é morna, é? Água morna no inverno, tá? No verão não precisa porque ele cresce bem rápido, mas é por causa do crescimento mesmo. O óleo, vamos colocar aqui o ovo, tá? O açúcar... Já vou colocar o sal e vamos colocar o fermento biológico. Mistura tudo sem medo de ser feliz. Sem medo de ser feliz. É uma receita bem simples que eu trouxe para o pessoal, para ser mais fácil e facilitar a vida também. Misturei tudo aqui, agora eu vou colocar a farinha. Então vamos lá. Tá? Eu vou começar pelas xícaras, porque aí já tem uma medida de xícaras. Uma, duas, três... Começar por quatro. Quatro. Vamos dar uma mexida. Tá. Tá, como eu gosto de colocar a mão na massa. Agora vem a parte boa. Vamos lá. Porque aí eu vejo se eu preciso mais farinha, né? Ó, tem que sentir na pele mesmo. Tô vendo que ele tá mole, né? Uhum. Então eu vou colocar de novo mais farinha. Segura o bol aí pra nós. Isso aí, vamos ajudar alguma coisa aqui, né? Cinco. Opa, vamos lá. 6. Agora eu vou mexer. Vamos sovar ele. Tem algum jeito especial de mexer para não estragar? Olha, esse pãozinho é bem simples de fazer. Então eu sovo ele aqui mesmo no bowl. Eu não preciso. Espalha na mesa. Tem pães que eu espalho na mesa. Mas como eu quis trazer uma receita simples e barata. Uhum. E que não suja tanto também. Que não suja a casa inteira, né? Aqui a gente já sujou. Mas aí é o mínimo possível, né? Agora eu vou sovar, tá? Tá. Tô sovando ela. Quanto tempo tem que sovar? Mais ou menos uns 3 minutinhos. 3 minutos. Uhum. Tá. Aqui eu vejo que já tá desgrudando da minha mão, ó. Então eu não vou colocar mais farinha. Porque se eu colocar mais farinha, ele vai ficar seco. Perfeito. Tá? Quando começar a desgrudar da mão... Quando começar a desgrudar da mão, já é o ponto. Aí eu sovo aqui mesmo, ó. Tá bem. Só vou fazendo isso... Bom, Cláudia, enquanto terminei, a gente vai terminar... Mais uns minutinhos. Tá, então tem que sovar mais ou menos uns 3 minutos. Mas, como tu é uma mulher muito preparada, tu já se adiantou, né? Vamos mostrar pra turma aqui. Com certeza. Uma outra...
Olha aqui, ó. Essa já tá sovada, descansada, tirou uma soneca, Tirou uma soneca, ele descansou mais ou menos uns 15 minutos, o ideal é uns 20 minutos. Tá, então ele vai descansar mais um pouquinho aqui, tá dormindo, não vamos acordar ainda, tá muito cedo. Daqui a pouco a gente vai voltar pra fazer o quê, então? Dividir naquelas assadeiras. Essa assadeira aqui, o que a gente vai fazer? A gente pega a massa, divide em três e coloca em três assadeiras, tá? Uhum. Ou eu posso fazer bolinhas, né, como tá aqui que a gente fez, essas bolinhas pequenininhas, 60 gramas, já recheada dentro dela, eu coloquei goiabada dentro dela. E daqui a pouco também a Cláudia vai nos explicar por quanto este pão pode ser vendido também, né? Porque se a turma quiser uma renda extra também, ela vai nos explicar como fazer essa conta aí, quanto que gastou, quanto que pode acrescentar mais também. Cláudia, então vamos deixar ele dormir mais um pouquinho e a gente volta, né? Descansar, daqui a pouco a gente volta. Então tá, eu vou tomar um café porque a turma preparou um café muito, tá muito cheiroso aqui, com pão, tudo combina, né? Então daqui a pouco a gente volta, tá bem, Dani? Ai, Josmar, um cafezinho com esse pão tá bom demais, né? E Dani, o café de lá é especial, quem faz é a Val, todas as vezes. Olha, um beijo pra Val, porque ó, é fantástico o café de lá, vale a pena, Josmar. Tá bem, vai tomar teu cafezinho, se deu bem hoje, hein, Josmar? Nossa, e a gente tava, tá linda a massa, né? E os pãozinhos, dá vontade de comer agora já um pãozinho. A Júlia tava falando que ali aquele que ela recheou com goiabada, dá pra botar carne moída, frango, o que quiser, nossa, né? Delícia, já deu fome aqui. Bom, mas, né, como não podemos comer agora, os pãezinhos, vamos seguir aqui, 6h50. Tchau. 7h30 agora, vamos dar uma olhadinha como é que tá o nosso pão caseiro, né, que a gente tá fazendo, tá ensinando a receita ao longo do Bom Dia de hoje. Josmar Leite está lá ao lado de uma professora do Senac, nos ensinando essa receita, que é bem fácil e é bem barata, viu, gente? Com R$ 4,00 dá para fazer esse pãozinho que parece que está uma delícia. Eu só quero responder aqui a provocação do Josmar, que mais cedo entrou lá com o cafezinho da Val, que disseram que é maravilhoso. Tem meu cafezinho aqui também, ó. Wesley foi buscar correndo, viu, Josmar? Veio aqui equilibrando, encheu até a boca de café. Ô, Wesley, hein? Não perde tempo. É uma competição bastante acirrada, o café do Wesley com o café da Val, tá? Depois a gente faz um campeonato aí, quem sabe. Pois, Dani, a gente está ensinando hoje, na verdade, a Cláudia Vitória está nos ensinando a fazer três pães iguaizinhos a este aqui com só R$ 4. Vamos repetir aqui para o pessoal que não pegou a primeira entrada os ingredientes. 400 ml de água morna, tá aí na sua tela, um ovo, 1/3 de xícara de óleo, 3 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de chá de sal, 10 gramas de fermento biológico e farinha de trigo até dar o ponto. Dá pelo menos uns 800 gramas, umas 7 xícaras, né, Cláudia? Isso mesmo. Bom, a massa que a gente preparou, ela já está aqui, ó. A Cláudia já cortou 1/3 dela para dar uma adiantada e ela, para ela crescer um pouco mais na forma. Agora tu vai ensinar como é que faz o corte e para colocar na forma, né? O corte, se eu vou fazer para casa, eu só pego a massa, cortei já um pedaço aqui e corto mais. É no olho mesmo, né? É no olho mesmo. Mas se eu for fazer para vender, eu preciso calcular, né? Coloco na balança e aí eu divido ela para ficar certinho o mesmo tamanho para os pães. Para não ter aquele cliente que escolhe, ah, quero maior, quero menor, né? Fica tudo padrãozinho, fica tudo, né? Padrão. Mas como eu vou fazer para casa, aí eu cortei ele, dou essa esticadinha aqui. Se eu for colocar recheio, eu posso pegar a goiabada e colocar aqui, né? Mas se eu não quiser também colocar recheio, eu faço o mesmo processo. Eu estico e vou enrolando ela. Pode ser calabresa, pode ser frango, criatividade pode ser bacon, infinita. Bacon frito, já prontinho, queijo. O queijo tem que ela cuidar. Ela é untada aqui. Ela é untada com farinha, né, e óleo, para ser mais fácil de sair da forma. Estico de novo, ó, enrolo. Aí é opcional do queijo. Uhum. Faço isso aqui. E tá pronto, né? E tá pronto, deixa ela crescer. Tá, e vamos para aquele outro lá, então, que já tá crescendo há mais tempo. Antes de ir pro forno, o que que precisa? Esse aqui já tá pronto. Eu bati aqui um ovo inteiro com uma colher de sopa de água para facilitar, né, no passar. Vou passar o ovo inteiro batido. Para dar aquela bronzeada, né? Isso, dá o brilho. Da cor do verão. Da cor do verão, isso mesmo. Passei aqui, agora vamos levar pro forno. Tá bom, então quando o Alex segue aqui a Cláudia para colocar no forno, eu vou explicando para vocês que esta receita, ela está disponível já no G1, é só chegar com o celular ali do ladinho daquele QR Code, o códigozinho que está na sua tela, você pode acompanhar toda a receita lá no G1 RS.
E também, eu estava perguntando agora há pouco para a Cláudia, quanto tempo ele fica no forno ali, Cláudia? Ele fica mais ou menos uns 20 minutos. 20 minutos. Entre 20 a 30, depende do teu fone, 180 graus. A 180 graus, de 20 a 30 minutos. Depois tem o segredinho também, né, para saber se ele já está no ponto, que é colocar aquele palitinho, daqui a pouco ela vai ensinar também. Aqui também, por exemplo, ó, tem outro formato possível, né, Cláudia? Esse formato aqui que a gente vai fazer. Opa, vamos de novo? Vamos lá. Esse formato aqui que eu faço, eu divido ele, que tem 60 gramas, né? O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar um para... mostrar. Isso, vamos abrir os bastidores do pãozinho. Abri o pãozinho, coloco a goiabada aqui, fecho o pãozinho novamente, faço uma bolinha, ó, boleando ele, e coloco aqui, deixo ele crescer. Que maravilha. Aí eu posso fazer recheado, qualquer tipo de recheio também. Rapidinho, a turma do Fit aí estava perguntando se podia substituir por farinha integral, usar açúcar mascavo. Nesta receita é possível? Nessa receita só é possível fazer metade e metade. Uhum. Porque como é uma receita que não vai manteiga, não vai leite, ela fica muito seca, ela resseca se eu colocar muita farinha integral. Então metade e metade fica tranquilo. Já dá um toque Fit, pelo menos. Né? Meio Fit. Tá bom, daqui a pouco a gente volta então para mostrar o resultado. Vamos mostrar o pão prontinho. Três pães daqueles por R$4. Tá bom ou quer mais, Dani? Oh, tá bom demais, Josmar. Em seguidinha a gente volta então para ver o pãozinho pronto, mas... E ele volta para comer, né, Dani? A gente sabe o que Josmar não vai é fazer. Bobo, né? Josmar não é bobo. Muito bem, muita gente que está acompanhando o Bom Dia Rio Grande desde cedo, com certeza também está esperando para ver esse momento. Nosso pãozinho bom e barato. Pronto, uma receita que a gente mostrou ao longo do Bom Dia. Já provou, Josmar, ou ainda não? Não, tô te esperando, né, Dani? Não vou fazer essa indelicadeza aí com vocês de provar antes aqui, mas o desejo é grande porque o cheiro, ele entra, ele massageia aqui o pulmão. É uma coisa louca isso aqui que tá acontecendo. A Cláudia está nos ensinando a fazer três pães do tamanho deste aqui por R$4, tá? Este pãozinho aqui, ó, ele já tá pronto, a Cláudia já... Como é que a gente sabe que tá pronto? Eu sei, como é que eu vou saber se ele tá pronto? Eu viro ele aqui do lado e coloco o palitinho e depois tiro. Por que do lado? Porque se eu fizer o buraco aqui, ó, meu cliente vai saber que já buraco. Estraga. Já né? Estraga. Saiu lisinho, tá ótimo. Se saiu molhado, a gente tem que ficar mais saiu um pouco. Saiu molhado, tem que ficar mais um pouquinho. 20 a 30 minutos, dependendo do tamanho, no forno a 180 graus. Isso. Esse aqui já esfriou, não é bom cortar quente, né? Não é bom cortar quente, tem que deixar esfriar. Então, qual é o truque da grade aqui? A grade é porque, o que que acontece? Quando o pão sai, ele começa a umedecer. Ele sai aquela água úmida por baixo, suar, isso mesmo. E aí, o que que acontece? Se eu deixar na forma, como esse aqui tá na forma, ó, ele pode ficar molhado embaixo e a validade dele é menor. Quanto tempo dura ele, mais ou menos? Ele dura entre 5 a 6 dias. Aí, por isso que eu preciso dessa grade. Ah, eu não tenho grade, o que eu vou fazer? Posso colocar ele de ladinho, ó. Ah, sim, qualquer espaço que dê uma ventilaçãozinha, né? A gente gastou, então, dividindo R$4 pelos três pães, mais ou menos R$1,33, uma dízima periódica, se eu me lembro bem, do colégio. Quanto a pessoa pode vender este pão? Esse pão aqui maior, ele pode vender entre R$6 a R$8. R$6 a R$8. Então tem isso. uma margem bastante grande. R$6, né? Já tem uma margem muito grande de lucro, claro, né? Tem o que vai gastar com gás. Isso, com gás, o tempo, né, disponível, mas o R$8 ele já está valendo, porque no mercado vai entre R$10 a R$12. E feito em casa artesanal, a gente consegue ganhar muito mais. E porque é um produto feito com amor, com carinho, aquele toque, né? Do coração. Vamos fazer agora, vamos maltratar a turma que está em casa, então, e vamos cortar esse pão, então, Cláudia. Cláudia Vitória, que é professora aqui do curso de confeitaria do Senac, nos recebendo agora de manhã. Pãozinho feito, a receita está no G1, viu, turma? É só apontar o celular aí para esse códigozinho que está na sua tela. Cortando, e agora nós vamos passar aquela manteiguinha esperta. Fofinho, ó, um pãozinho bem fofinho. Bem fofinho, então, né? Pra gente encerrar aí, vamos fazer aquela crueldade com a turma que tá em casa, passando aquela manteiga, para encerrar em alto estilo, com o café da Val aqui, viu? A receita da felicidade para começar bem o dia. Eu não vou morder agora, porque eu já tive uma experiência que eu me engasguei no ar, tá falando, então vai depois de sair do ar, tá, turma? Mas muito obrigado pela presença de todos aqui, pela gentileza. Tá aí, gente,
Ótima receita para começar bem o dia e causar aquela inveja na turma aí, tá, Dani? Tá, tá bem, Josmar. Causou inveja sim, tá meu lindo Deus. Demais. E ó, pãozinho gastando um real vendendo a oito, tá valendo, lindo, né? Lindo. E ainda tem o toque do coração, como disse o Josmar, né? O carinho, o amor tá na receita. Valeu, valeu, valeu. Muita gente com carinho e amor fazendo um pão também. Um pão com ovo, né, Dani? Quem não gostaria agora? Olha só, bom dia, eu adoro fazer pão caseiro, gostei dessa receita bem econômica. Mensagem da Fátima de Alvorada, vários pães chegando então aqui. Tá. Bom dia, Rio Grande, minha mãe Nara, faz pães maravilhosos, te amamos, mãezinha. Mensagem da Valéria Rodrigues. Gente, valeu aí, muitos pães, muitas mensagens, muitas fotos, muitos bom dia aqui pra gente. Obrigada pela participação de todo mundo e até amanhã cedinho. Tchau, tchau, até amanhã.